Campeonato Naruto. De Naruto. É. O vencedor faz o quê? Ganha o quê? O que o vencedor ganha? O que o vencedor ganha? Não pensa. A Coen apareceu pra mim? Quem? A Coen. Toda essa galera que tá aqui vai jogar? Alguns são curiosos, mas tem bastante gente na lista. Bastante gente na lista. E... tá. Você importa se eu perguntar pra galera, senhor? Não. Vocês vão jogar? Não? Por quê? Cheguei tarde, já que tinha. E tu vai jogar? Também não. Vai jogar? Já jogou ou vai jogar a primeira vez? Vamos jogar ainda. Legal. Vocês são da onde? Daqui? Americana? Para... vocês todos são juntos aqui? Vocês três? Ah, ele também. Maravilha. Tá ligado que daqui a duas semanas vão ter outro evento aqui em Campinas? É com o meu pessoal, a mesma empresa deles. Vai ser muito legal. E você sabe que Campinas tá cheio de gurias, né? As otakus de Campinas. Fala nisso. Fala nisso, quer ver um negócio? Deixa eu só desligar aqui, peraí.